Tá gravando? Acho que tá tudo certo. Gente, dá uma olhada nesse vídeo aqui que eu mandei lá no Telegram, hein? Olha só que legal. Se você encara a loteria como o risco que ela é com a chance de ganhar milhões, jogar com esquemas que têm e possuem oito números múltiplos de três, que é uma condição de jogo que não acontece há 144 concursos, nesse momento que a gente está gravando, vale muito a pena, tá? Oito números múltiplos de três. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 e 24. E vamos pra cima, hein, gente? Que legal, né, pessoal? Olha só. Hoje nós tivemos o resultado com múltiplos de 3, né? A gente vai ver na nossa análise aqui como é que saiu tudo certinho. Por isso é que é importante acompanhar os estudos e vermos as oportunidades. Precisamos aí adaptando, é uma evolução constante. E como a gente vê os resultados concurso a concurso sempre, aí que a gente vê a oportunidade para criarmos bons esquemas de jogo, né? E a gente tá criando isso daí. Então cola com o loto mais fácil, não perde a gente de vista, não se inscreve, clica no sininho, ativa as notificações, vem junto com a loto mais fácil em direção aos grandes prêmios. Aqui, ó, a gente trabalha com muita diversão, muita responsabilidade e compromisso. Não precisa, a loteria não precisa ser chata. Jamais. Ela é uma diversão, é, ó, ganhar milhões, é um hobby. A gente não pode carregar um peso desnecessário trabalhando com uma coisa chata, sabe? Dinheiro é uma coisa que acredito que 99% das pessoas precisam, faz parte, mas a gente não precisa ficar numa jornada carregando frustrações. Naturalmente vamos perder. Não tem como ganhar, humanamente impossível todos ganharem. Mas a gente pode estar na jornada com pensamento positivo, cada um com a sua fezinha na mão, ó, com a cotinha no bolão, enfim, participando, fomentando, trabalhando com responsabilidade e muita alegria com as loterias, tá bom? Ela é um hobby, trata como um hobby, e eu tenho certeza que muita coisa positiva pode acontecer, porque ao mesmo tempo você vai manter as atitudes com os seus compromissos e responsabilidades pessoais para o sucesso do seu futuro, tá? Então, muita gratidão, gente. E você que já é inscrito, que já é parceiro, parceira da Loto Mais Fácil, estamos juntos, fechados, unidos e comprometidos com essa jornada. Em todo concurso, em pé, firmes, fortes, em direção aos 15 pontos, com foco, com determinação, garra, vontade de vencer. A gente tá junto, hein, pessoal? Vamos lá! Deixa eu puxar aqui pra tela o resultado. O resultado não. Os comentários do último vídeo. Por exemplo, a Ana Mendonça, boa noite. Gente, sou nova no canal e estou acompanhando os resultados desde o concurso 2130. Hoje fiz 13 pontos, estou muito feliz. Rumo aos 15, obrigada, gratidão, Ana. E parabéns pela sorte, pela perseverança, né? Estamos juntos, fechados nessa jornada, tá? Parabéns mesmo, pé quente. Nós tivemos o comentário da Aline Almeida, a Aline que comenta bastante, eu leio sempre as mensagens. Olha que legal, a Aline escreveu, feliz, fiz no 7x7, 11 hoje, esse esquema é show. A gente sempre acerta, eu gosto muito, nos outros não tenho muita sorte. Não, né, chegou perto, mas no esquema 7x7. A gente tem vários esquemas, mas o 7x7 realmente, pessoal, ele tá acima da curva, tá? E muita gente pega prêmio sem precisar acertar em 7 dezenas lá, acerta 5 ou 6 e já tá pegando prêmio. Bom demais, bom demais. Gratidão, Adriano. Vamos pra cima, rumo aos 15. Bora pegar os 15, gente. Vamos pra cima. Jonathan Brito, alô, Adriano! Passei uma mensagem, pensei que dava problema ali. Tamo juntos sempre. Boa noite, irmão. Ó, porque vamos juntos aos 15 pontos. Então, bora lá, 18 dezenas, que era a palavra-chave do nosso último vídeo. Quem sabe venha no próximo bolão de 18 dezenas, hein? Tamo junto, Jonathan. Obrigadão pela mensagem, pela parceria, pela confiança. Aí, vamos pra cima, né? Vamos pra cima. Tivemos um comentário, Ivani Tavares também. Nunca esquece de deixar meu like. Você é merecedor não só de likes, mas de muitas bênçãos. Abraço, te acompanho todos os dias. Um grande abraço, Ivani. Gratidão pelo like. Nossa comunidade aí é uma comunidade muito próspera e que as bênçãos, né, sejam aí para todos os. E a gente deseja muitas bênçãos e positividade a todos os inscritos, tá? Muita gratidão mesmo. Pela mensagem, viu? E aqui o WhatsApp da Loto Mais Fácil, gente. Tá bom? Passou na tela, a gente tá junto, fechado, unido e comprometido. Ó, com oferecimento do golinho d'água, chacoalhar aqui, porque tem gelo. Quem que não tem essas garrafinhas de suco que vai lá, coloca pra gelar? E daí coloca água, deu mistura água que vai ficar geladinha. Vai dizer que você não faz isso, né? Eu falo.
Na verdade, eu faço. Quem mais se compromete isso daqui é minha esposa, que eu tenho muita gratidão por ser uma parceiraça aí de ajudar sempre. Não dá pra falar muito, senão ela fica com o balãozinho cheio, assim. Eu amo muito, tá? Você já tá vendo, né? Beijo, vida. Olha só, vamos pra cima, gente. Colocar na tela o resultado. Puxando, é Loto Fácil, concurso 2152. Dezenas sorteadas foram 01, 03, 06, 07, 08, 09, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 21, 22 e dezena 24. Olha só, foram as 15 dezenas sorteadas da Loto Fácil 2151, quarto concurso do ciclo 455 da Loto Fácil, e falta apenas dezena 19 para ser sorteada do ciclo. Então, temos uma candidata fortíssima já para o próximo concurso. Aqui as dezenas sorteadas. Ah, olha só. Se eu não concordar comigo, hein? É um aviãozinho aqui, ó. Um avião. Focinho. Aqui onde ficam os passageiros. Aqui a parte, as asas e a parte de trás ali, ó. É um avião. Vocês viram só? Significa, sabe o que significa? Que nós vamos decolar em direção ao sucesso. Nós já estamos indo em direção ao sucesso. Vamos lá, vibração. Todo mundo pensando positivo, sucesso cada dia mais chegando perto. Vamos pra lá, gente. Vamos pra cima, tá? Aqui do lado, as dezenas de ciclo, só temos dezena 19 pra fechar o ciclo. Deixa eu anotar aqui. 19. Fortíssima, tá? Fortíssima. Foi um resultado de 7 números pares e 8 números ímpares. Tá aqui 7 pares na classe amarela, veio, fica, se mantém. Ou seja, não erramos por completo aqui a questão dos radares, das tendências, né? Então, 7 números pares foi a tendência intermediária e ela veio. Também temos aí a tendência para 7 ou 10 números pares para o próximo concurso. Gente, tá bom? 7 ou 10 pares. Na sequência, 10 números repetidos. Não pegou nas tendências, nós só tínhamos tendências intermediárias para 7, 9 e 14 dezenas repetidas. Veio neste concurso 10 números repetidos, né? Agora ficou assim as tendências, olha só, 9 saiu, 7 e 8 repetidas estão na classe forte, agora são tendências boas, e 10 fica na classe amarela. Bem, 7 e 8 dezenas repetidas, classe forte, né? Tendência a mais pesada, a mais forte ali, seguido por 10 números repetidos. Na moldura, tivemos 8 números da moldura e 7 no centro. Que coisa, hein? Caiu ali. Então agora fica, não tava, nós tínhamos aqui 9 e 10 na tendência amarela. Agora 8 fica aqui na tendência amarela. 9 fica na tendência verde, a mais forte, né? E 10 saiu fora. Então as tendências 9 e 12 dezenas da moldura. 9 e 12 dezenas na moldura, tá? E aí, gente, será que tá baixo o áudio? Ó, vou puxar mais perto que o microfone. Vamos descendo, gente. Números primos foram 4. Não pegou a força das nossas tendências aqui, que estavam para 5 e 7, mas ficou do lado. O que é importante, se você marcou 5 e acertou 4 delas, é importante, são acertos bons. E saiu 6 aqui. Então a gente fica com 5 ou 7 números primos para o próximo concurso. 5 ou 7 primos, seguido de 4 primos na tendência amarela intermediária. Já aqui embaixo, nos Fibonacci, nós tínhamos a tendência de 5. E olha só, aí cravou, hein? Cravou bonito aqui. 5 números Fibonacci. Desce para a classe amarela agora, porque já a chance de repetir é menor. Sai fora os 6. A tendência principal dos Fibonacci são 2, 2 números Fibonacci seguido aí por 5 Fibonacci na tendência amarela. Show de bola. Na sequência, nós temos os múltiplos de 3, hein? Olha só, pessoal, que legal, hein? Aqui nós havíamos falado no último vídeo, né? Eu havia gravado o videozinho, mostrei no começo do vídeo. Postamos lá no Instagram, foi postado no... em primeira mão lá pro pessoal do Telegram, que é uma comunidade gratuita, onde a gente distribui palpite, tem código de bolão grátis logo que o site voltar ao ar, tem muita coisa legal. E estava chamando a tendência os múltiplos de 3. O que a gente precisa
é dar esse próximo passo gerando esquemas que garantam boa premiação, sabe? E não adianta, pessoal, esquemas pesados precisam de quantidade de jogos, mas dá para criar umas estratégias econômicas, garantindo 11, 12 pontos, tá? Tem que ser ali para ficar com poucos jogos, que dê para o apostador criar suas estratégias sozinho por vários concursos, tá? Tem que ser na base da teimosinha. Tem que ser na base da teimosinha. Tem que ser na base da teimosinha quando a gente persegue condições vermelhas, condições raras, tendências difíceis de acontecer no jogo, mas que elas vão acontecer, inevitavelmente, tá? Então, com certeza, aí está um dos caminhos, hein? E, ó, cola aqui junto, não vou decepcionar, a gente vai ter esquema bom aqui disponibilizado para os apostadores, tá? Não tem problema nenhum, a gente disponibiliza mesmo para a criação aí de estratégia, gente. Vamos ver isso daqui, ó. 8 números múltiplos de 3, estava aqui na classe verde, né? A tendência ali, ela é rara, por isso que aqui tá vermelho, ó, porque ela é difícil de acontecer. Foi a 19ª vez que aconteceu, entendeu? A 19ª em 2.151 resultados. Agora cai para uma classe amarela. Bacana, fica ali, tudo certo. 6 múltiplos de 3 continuam na classe verde. Sai fora os 5 e ficamos agora com essa tendência, ó, de 3 e de 6 múltiplos de 3, tá? São as duas tendências mais fortes ali. Seguida, né, por 7 e 8, tá bom? 7 e 8 múltiplos de 3. Mas agora a tendência já não fica tão oportuna. Eu tenho certeza que muito inscrito pegou ponto, tá? Pegou ponto. Mas beleza, a gente fica aqui, ó, com 3 e 6 múltiplos de 3 na tendência verde para o próximo concurso. A soma ficou de 184, ficou aqui faixa 3, dentro das principais ocorrências, padrão de linha com 2, 4, 5, 1 e 3, padrão de coluna com 4, 3, 4, 3, 1. A gente sempre fala, a gente vai colocar os indicadores para acompanhar ali. Até o Paulo havia falado no último vídeo que a linha 5 está para vir cheia, é uma das mais atrasadas. Mas a gente reafirma, quando a gente não acompanha, linha cheia, coluna cheia, sempre vem. Linha cheia sempre vem, coluna cheia sempre vem, vale a pena colocar nos jogos, porque tá vindo aí com uma frequência elevada graças aos sorteios diários, né? Que levava um mês para acontecer, por exemplo, acontece em menos de 2 semanas. Isso dá uma agilidade aos sorteios, às tendências, muito mais prática, né? Uma agilidade prática com relação a essas tendências ali. Vamos lá, gente, as dicas do último concurso, vamos copiar aqui. Hoje eu não sei se pontuou bem não, hein? Vamos jogar aqui, vamos tirar aquilo que a gente não quer para agregarmos o que queremos. Ah, é, realmente, olha só. Das nossas dezenas de falha, acertamos a falha da 10. Das nossas dezenas fixas, acertamos a fixa da 6. Dá até para repetir os grupos, se as dezenas que você trocou não acertaram bem também, tá? E aqui embaixo, de 16 a 21 dezenas, nós tivemos de 8 a 12 acertos. 8 a 12, e é aquilo, é a média, né, pessoal? Hoje ficou uma média baixa, a gente sempre acerta mais aí, pode ter certeza. Mas o que eu tenho pra falar é, quem trocou de 2 a 4 dezenas, pode ter pego prêmios muito bons aí, melhores, estavam nas linhas. Vamos tirar isso daqui, vamos colocar em painel, vamos colocar. Se fosse um esquema pra fechar, pera aí, a gente já vai falar sobre as dezenas lá. Na tela, pessoal, os números, as linhas dicas aí, para Lotofácil, o concurso 2.152, que corre no Sabadão do Sucesso, nesse sábado, dia 6 de fevereiro de 2021, hein? Do meu lado de cá, nós temos o resultado da Lotofácil, concurso 2.151, e aqui embaixo nós temos as 5 dezenas de falhas, 5 para fixa, linha de 16, de 17, de 18, de 19, de 20, e linha de 21 dezenas, para você colocar em suas apostas, em seus jogos, tá? Faz o print aí. Fez o print? Vamos ver aqui, gente, ó. Pega o print ali. Ó, essas dicas aí, não esquece. Troca de 2 a 4 dezenas. Troca de 2 a 4 dezenas, pessoal. Fundamental fazer isso para ampliarmos as chances dos inscritos de você fazer 14, 15 pontos, tá? Mira nos 15. Mira nos 15. Ah, 14 se vir tá bom. Lógico que tá bom, ninguém vai desmerecer 14 pontos. Mira nos 15, mas mira nos 15. Se errar os 15, vem 14. Mira lá em cima, tá?
É muito melhor você mirar lá em cima e errar do que mirar embaixo e só acertar, né? Ainda que não é fácil acertar embaixo também, mas mira nos 15, visualiza os... Trai lá, gratidão a gente tem por 11 pontos, por 12, por 13. A gratidão é sempre ali, por qualquer premiação, mas mira nos 15, tá? Fechou? Vamos ver aqui na planilha, se a gente fosse criar um esquema para fechar 15 pontos com como os primos, né? Os primos não, com os múltiplos de 3. Múltiplos de 3 são 8. Então são 8. Total de dezenas são 25. Então quando a gente fixa os 8 múltiplos de 3, sobram 17 números. Esses 17 tem que estar desdobrado em 7. Tá? Por que 7? 17 em 7. Porque 8 números fixos, 8 casas, 8 posições serão ocupadas pelos 8 múltiplos de 3. Então nós temos que ter um combinatório 17 em 7. E é pouco. Não, é difícil. 19.448 apostas, tá? O que acontece, Adriano? Ah, 19.448 apostas. É impossível para qualquer apostador, tá? Não adianta, é impossível. Não vou falar impossível porque tem muita gente com muito dinheiro. Isso aqui vezes 2,50 já dá 48 mil reais. Se colocar num bolão, vai... Quer dizer, num bolão aí diminui, porque o apostador sozinho compra uma cota, não paga todos os custos do bolão. Beleza. Mas vamos pensar se o cara fosse fazer sozinho, ficava muito caro. É, não tem como manter uma quantidade de jogos dessa, pelo menos na realidade, na comunidade que nós convivemos, né? Por muitos concursos. Ou seja, o que é difícil saber qual momento vai acontecer um esquema de 8 fixas, né? Agora, vamos ver... Deixa eu procurar uma matriz, né? Não sei se tem essa matriz no LotoRox. A gente vai subir essa matriz no LotoRox, mas, ó... Dá para compor com uma matriz da Dia de Sorte. 17 em 7, com garantia de 6 e 7. 17 em 7, garantia de 6 e 7. Ó, 445 jogos. Com 445 jogos, aí sim, dá para garantir 14 pontos em todo o esquema que acertar 8 fixas ou 8 múltiplos de 3. 445 é pesado para um apostador. Entretanto, ainda não tem filtros. Se for garantir 13 pontos, vai para 50 jogos. Um esquema baseado em 8 números fixos, tá? Com todas as 25 dezenas. Bom, temos possibilidades e fica o compromisso, né, pessoal? Vamos fazer esquemas perseguindo condições raras de jogo. O que é importante ter na cabeça? Que até o momento que vem a condição rara, os resultados naturalmente não serão satisfatórios. Ah, vou fazer um bolão, um teimosão. Eu tenho um bolão teimosão, porque vou explicar como é que funciona. Mas, inevitável, se não vem a condição de jogo, a gente não sabe quando vai vir, mas se não vem, não vai ter um resultado bom. Só que quando ela vir, vai encaixar na estratégia e pode fazer os 15. Entende? Precisa equilibrar. Muita gente joga para perder. Muita gente faz um esquema agressivo. Ó, é agressivo. É difícil pegar prêmio, mas se pegar, pega os maiores prêmios. Aí se não faz 11 pontos, fica bravo. Não pode. A mentalidade é, pô, eu quero os 15, não quero os 11. O 11 tá cheio. Poxa, pega aí, mas é os 11 pontos, é os 15 que a gente quer. Enfim, né, gente? É ali. São esquemas, né? Até daria pra diminuir. Tem uma garantia de 11, 12 pontos. Que fique constante, né? Que fique algo constante. O que você acha? Vale a pena fazer um esquema de 8 números fixos que você possa garantir, que você sabe que vai garantir pelo menos 11 pontinhos quando cair aquela condição de jogo e com sorte pode encaixar 14, 15. É porque realmente é pesado ficar num esquema muito grande. Por exemplo, garantindo 13 pontos, 50 jogos. 50 jogos por 25 concursos, por 24, já é uma coisa palpável para um bolão entre pessoas, tá? Você pode fazer com seus amigos, é a lota mais fácil, pode montar,
como prestação de serviço, que sempre faz, mas você pode montar com seus amigos. Fica aqui um insight para você, tá? Beleza? E, obviamente, a gente vai trazer esses esquemas aqui pro canal. Concordo, eu falo muito rápido às vezes, gente, mas, ó, vou trazer um conteúdo que ensina como estudar e fazer tudo isso daí, tá? É uma promessa aqui da Loto Mais Fácil pra gente criar esse conteúdo junto. Por exemplo, a gente vai fazer o bolão da Teimosão, gente. Olha aqui na tela como é que vai funcionar. Esse bolão da Teimosão para 95 participantes e 12 concursos seguidos. Vai ser assim, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 25. A gente vai montar uma matriz. Ó, vou escolher 15 números aqui. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, faz um exemplo aí. Escolhemos 15 números. A estratégia vai funcionar assim. Nós vamos fixar essa combinação por 12 concursos. 12 concursos. Se, olha só, se acertar 13 aqui dentro, garante 14 pontos. É o Teimosão escalonado, tá? É, são duas matrizes compostas. Mas, ó, escolhe uma vez a combinação, fixa ela por 12 concursos, é o bolão do Teimosão. E se acertar 13, pega 14 pontos. Fica. E, ó, lógico, acertou 13, as chances do 15 é uma em menos de 24. Porque as outras dezenas já vão estar ali. Então tem uma chance absurda para fazer 15. Mas garante matematicamente 14 pontos se a combinação acertar 13, tá? Por isso que até talvez, ó, jogaria com uma linha vazia, por exemplo, sabe? Pra buscar, porque é uma estratégia para buscar 13 acertos, por exemplo. Se acertar 13 nas linhas, faz crava 14 e a chance dos 15 é altíssima, tá? Esse bolão, a gente ainda não tá divulgando nos grupos, mas se você gostou e quer participar, é só chamar no WhatsApp lá da Loto Mais Fácil, 41 98453 4921, e a gente tem informações e a gente elabora ele, tá? Pro mês de março, tá bom? A gente vai dar um tempo legal pra gente fazer. Beleza? E a gente tá junto, pessoal. Chegou até aqui, ó, escreve avião. Se você escrever avião, eu sei que você chegou até o final desse vídeo, acompanhou um pouquinho ali dos pensamentos para criarmos estratégias com base nas condições de jogo mais difíceis para ir em frente. E faz sentido, né, pessoal? Ó, escolhe um caminho até o resultado bater no caminho que a gente escolheu. Faz muito sentido. Porque ficar esperando condições intermediárias são milhares de apostas, mas quando a gente reduz, a gente tem chance de pegar o resultado muito amplo. Por exemplo, existem apenas, ó, são 3.268.760 combinações da Lotofácil. Existem apenas 16 sem os números primos. Ó, entende? Existem apenas 16 sem os números primos. E você acha que em algum momento nós não teremos um resultado sem os números primos? Vamos aqui nos primos, olha só. Em algum momento vai ter, nunca caiu. Ou seja, em algum momento vai ter. É difícil, mas vai ter. Aquelas 16 combinações, tá? Maravilha! Vamos pra cima, gente! É fantástico, existe um mundo de oportunidades, sim. Loteria é difícil, nós já sabemos, mas estudar ela é prazeroso demais. Se prepara que a gente vai trazer um conteúdo aí específico para os estudos. Nós já tivemos no canal duas vezes o workshop das loterias e eu prometo, vamos lançar um novo workshop das loterias aí, um conteúdo sensacional. Eu vou deixar aqui em cima a playlist, tá? Do workshop do estudo das loterias, você vai gostar demais desse conteúdo que já foi feito aí no canal. Não tem nenhuma comunidade aberta ainda, nós vamos ter a sorte classe A para apostadores avançados em breve. Mas, ó, cola junto, o conteúdo do Suprassumos já tá saindo no canal, tem muita coisa legal aqui. E toda a informação que já foi compartilhada no canal ajuda demais todos os apostadores, hein? Vamos pra cima, gente, ó. Chegou até aqui, não esquece, escreve avião, hein? Um grande abraço, joga com responsabilidade. Nunca joga com dinheiro que não tem. Jogos são para maiores de 18 anos que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Até mais. Tchau.
We dance, we dance, we dance.